gente, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos aí a mais um episódio do Anso Viva de galera. Eu tô mó chateada aqui, eu tô chateadíssima. Eu estava aqui gravando tranquilamente, de repente, já tinha o quê? Já estava gravando mais ou menos quase 40 minutos aqui de gameplay. De repente o jogo trava, fecha tudo. Até meu PC desligou. Deu até uma tela azul no meu PC. Não sei o que aconteceu. Até uma tela azul deu no meu PC. Eu perdi gravação. Ai, pelo menos o save do jogo voltou aqui. Não deu rollback assim muito, né? Então aqui tem umas novidades, né? Que aconteceu aqui, tá? Eu me mudei. Agora eu estou morando aqui, nesse lugar, tá? Eu estava aqui luteando, né? Aqui está o nosso carro. Eu estava ali de boa luteando. E aí, o que que acontece? Um bug, né? O jogo trava, desliga PC, dá até tela azul no meu PC. Pois é. O jogo tava muito instável, ele tava... Ai, cacida. Caraca, de onde é que vem tanto zumbi? É porque o jogo fechou e acho que resetou o zumbi. Spawnou tudo de novo. Oxi. Ele caiu de quê, gente? Ele caiu. Não fui eu que derrubei, não. Quando eu atirei, ele já tava no chão. Oxi. Que viagem é essa? Barulho é esse? Tá. Aqui tá o meu carrinho. Caraca, ele tá quebradinho, hein? Tá o nosso carrinho ali. Ah, tem um zumbi ali, ó. Aí eu tô tão chateada. Já tinha 40, quase 40 minutos de gravação. Quase 40 minutos de gravação, perdi tudo, galera. Mas não problema, a gente grava de novo. Tava aqui, luteando, tinha mostrado, né, as novidades que eu fiz em off para vocês. Foi o comecinho do vídeo. Depois eu vim para aqui, para esse local aqui, ó. Tô bem aqui, ó. Lutear, né? Encontrei bastante livro, bastante coisa. Encontrei uns cofres que tá bloqueado, eu não sei como é que abre esses cofres. Aqui nessa casa não, aqui nessa casa aqui tem dois cofres. Naquela ali tem um cofre que tá dizendo que tá bloqueado. E aqui nessa tem outro, eu tava luteando essa casa aqui. Vixe, o zumbi voltou tudo pra casa. Será que o loot voltou também? Os zumbi voltaram tudo, gente. Ó, tinha matado o zumbi dessa casa toda. Tava terminando de lutear ela. Olha lá. Isso. Toma. Tem aqui dentro. Ok. Deixa eu ver. Eu tinha luteado isso aqui tudo. Ixi, Maria. Voltou o loot tudo. Ixi. Deu rollback nos loot. Mas ainda bem que os loot que eu peguei não tem rollback, não. Oxi. Ali, ó. Até joguei isso aqui fora, ó. O negócio tá ali que eu joguei fora. Até a caixa tá ali. Eu até peguei um monte dessa caixa, meu. Peguei um monte dela. Ela pega muito espaço das bolsas. Dando fora agora. Vai ter outro lugar que a gente vai lutear, vai ter mais dela. Então, e a gente usa muito aquela caixa ali. Não sei se a gente usa muito dela. Pô. Será que aquela. Pô, ali tinha um estante, tava cheio de livros. Será que o livro voltou tudo de novo? Caraca, aqui, ó. Tava lotado de livros isso aqui. Lotado. Não, ainda ficou os dois aqui. Não, não botou não. Esse daqui foi o que eu deixei que eu não consegui levar. Ok, eu preciso de um pouquinho de comida. Homem com sede. Comida por aqui. Água. Opa, panelinha. Nham, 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 nham. Delícia. É um bicho. Sai daqui. Deixa de eu em paz. Ixi, isso aqui não tá maciante, não, hein? Comida de cachorro é bom? Beber água.
Ixi, eu tô com 4 de sede de água, meu. Bebe. Física, eu tenho que... Ah, essa aqui dá 15 de físico. Come. Ia jogar fora. Aptidão física. Isso aqui dá uma sede. Me tira a minha... Não, interessa não esse biscoito. Dá uma sede danada. Ele tira 30 de sede. Pega esse livrinho pra vender, né? Tá lá no trade. Ixi. Vou pegar espaço. Bebe mais água. Não. Livrinho. O loot mudou. Porque eu tinha aberto isso aqui. Eu não peguei todos os loot, mas não tava tão recheado assim, não. Eu caí, voltei. E o loot que eu não peguei, eu não mexi, ele mudou um pouco. Ó, esse aqui é o quê? Giane. É Giane. Ok. Aqui. Pra cá não tinha vindo, não. Vou lá guardar o loot lá no carro e volto pra pegar o resto. Ah, é muito. Até agora eu só lootei aquela casa ali, essa aqui e aquela dali. É muito loot que a gente tá achando. E também tem umas coisas que... Não sei se o que eu deveria pegar, o que eu não deveria pegar, sabe? E o jogo pra mim é... Eu preciso... Não sou tão coisa assim no jogo. Eu não conheço muito bem isso que eu quero dizer. O jogo. Então... Ele é meio que novo aí pra mim. Então, até eu saber o que é pra pegar, o que usa mais, o que usa menos, o que eu tenho que focar. Olha. Eita, tá piscando de novo. Pelo amor de Deus, o que é que tá acontecendo? Tá dando umas piscadelas de novo aí. Piscas delas. Vamos lá, deixa eu dar um save aqui. Se acontecer alguma coisa de novo. Então. Ai! De novo de eu perder a gravação, gente. De novo. Olá, seu zumbi! Headshot! Porta aqui. Eita! Headshot! Tama na cabeça! Ele vai vir daqui a pouco. Eu ia matar ele, que ele vai vir daqui a pouco nos incomodar, né? Incomodar. Toma na bunda. Tá? Taxa de acerto desse jeito. O jogo não é muito bom, não. Ok. Lutear essa casa. Vou lutear de cima pra baixo. Ok. De cima pra baixo. Uma arma aqui. Eu tenho arma. Quero isso não, menino. Aquele paninho branco ali. Eu quase não acho dele. Aí eu tô pegando. Você vê, ó. Uma terra, essas coisas jogando fora. Que você acha em abundância essas coisas. Eu não vou pegar agora. Opa, recheada aqui de munição. Assim que é bom. Opa! Opa, opa! Opa, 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 opa! Mais munição de shotgun. Tô gostando de jogar shotgun aqui no jogo. Tô gostando. Ok. Ok, vamos aqui. O que, é que tem aqui de bom? Mano, é muita dessas caixas, então. Vou botar um negócio aqui no chão. Isso aqui eu quero. Ivania. Ó, o livro. Tá? Depois lá a gente vê o que, que é repetido, o que é que não é. Eu quero mesmo é pegar eles. Depois tem que ir no trade pra gente aprender algumas coisas. O que é que tem aqui dentro? Opa, pra cá. E não.
Aí, agora foi. Close it. Nossa, não tivesse nada. Pô, deveria dar pelo menos roupa boa de fogo, na moral. Um monte de mochila. Ah, como tá bloqueado, é de gazua, né? Esse aqui lá que eu tinha, eu tava sem. Agora eu vou lá. Tá bem. Jura? Tava pegar uma pepita e uma caixa? Tá de brincadeira comigo, né, jogo? O jogo tá de brinquedo. Aqui fora. Aqui, ó. Fora tá melhor. Tem umas pepitas. Só pra gastar minha gazua. Isso aqui que deveria estar nesses lugares que tá fechado, gente. Opa. O mestre de arma 1. Mestre de arma 1. Será que livro vale muito? Ó, mais um aqui. Não vai ter nada nesse banheiro trancado. Também até vai, né? Calça aqui. Velocidade 25. Melhor que o meu? Meu? Velocidade 20. Já tá até se quebrando, coitado. Proteção, frio, calor. Ah, eu quero pegar essas roupas. Olha, tem um monte de roupa aqui. Tá perto da gente, tem que fazer. Vem aqui e pega. Tadinho. Ok. Ah, um escritóriozinho. Deve ter coisa boa. Tô vendo aqui. Tá, vamos lá no carro. E aí a gente volta. Termina de lutar. Poxa, spawnou um carro aqui. Poxa. O carro não tava ali, não. Doideira, meu. Aqui tá tudo cheio. Que de costura ele não estaca, né? Olha isso, espingarda. Um AK-47. Eu gosto. AK-47 eu gosto. A gente vem aqui e pega o resto. É isso. Aí, espaço. Já encheu. Até a mochila lá já encheu tudo. Não lembro aqui. Vamos lá. Quanto não vai pegar mesmo? Vamos ali no livro. Ah, no livro, colocar. Terminar de encher a última mochila. A gente vai esvaziar essa aqui um pouquinho. Pega algumas coisas, vai pra base. Eu quero mostrar pra vocês a novidade que tem lá, né? A novidade que eu fiz. Aí depois a gente vai nos trade. Que eu quero aprender. Primeiro eu vou ver, dar uma olhada nos livros primeiro. Vou estudar os livros que eu precisar. Aí eu vou no trade. Tá? É. E F usar. Já tá quase cheio. Ok, vamos pra base. Poxa, tem outro carro virado ali. Quantos carros tem, né? Ele também tá bugado. Não tá, que esse carro não tava ali, não. Olha, eu fiz a base aqui, me mudei pra aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Aqui do ladinho. Do ladinho aqui. Aqui. Pronto. Ó. A base. Eu não tô conseguindo terminar de construir isso aqui, ó. Ó, não consigo colocar ali. Aí aqui fiz três forjinhas. Fiz a fundição aqui. Fiz os negócios ali, ó. Deu um trabalhinho, viu? Ó, bastante baúzinho aqui. Tá? Tá? Aos pouquinhos a gente vai. Deixa eu botar já esse livro aqui. Depois olhar o que é repetido. O que não é. Ai, ai. Tá, gente. Ó, ó. Eu peguei a AK-47 lá. Vamos ter que fazer mais um negocinho desse de ouro. Vou botar aqui embaixo. E
de costura, acho que é aqui, né? Costura. Tá. Então, aqui tá tudo meio bagunçado ainda, não tá bem organizado, tá? Mas aos pouquinhos a gente vai organizando aí as coisas. Vai ficando bem mais legalzinho. Esse material. E pode usar também como troca. Né? Aí em cima nós temos água. Embaixo nós temos medicamento. Tá. Cura. Eu vou guardar todas as coisas, galerinha, tá? Vou guardar tudo. Aí depois mostro para vocês. Tá tudinho certinho. Jesus, eu nem terminei. Terminei de guardar tudo, já tá tudo cheio. Rapaz. Tudo cheio já. Tá? Baú aqui de. Ó. Bastante. Pegar a segunda horda, que daqui a 5 dias tem outra. 5 dias tem outra horda. Não tem mais onde botar livro, olha isso. Eu já comecei. Eu já comecei já a botar livro em outro lugar. Ai, ai. Cadê? Deixa eu voltar aqui. Vou botar do livro misturado. É. Enquanto eu não olhar ainda o que é repetido, o que não é, vai ficar assim, tudo cheio. Depois que a gente começar a pegar a manha do jogo aí, saber o que é, o que a gente deve pegar, o que a gente não pega. Quando a gente lutear, a gente atrás menos coisa, né? Oxi. Onde não pertence. Ai, ai. Pois é, onde era só pra ter água, já tem até comida lá junto com água, porque fazer o que, né? Fazer o que? Arma junto com parte de arma. Transportar mais caso a gente precise. Bota esses negócios aqui. Bota essa panela aqui também. Comida, já tô botando comida aqui. Já encheu, ai, ó, já encheu. Ó. Eu vou botar a comida aqui junto com o medicamento. Até se organizar direito. Ok? Ainda tem mais coisa pra pegar. Isso aqui eu vou botar aqui fora. Tem um, dois baúzinhos aqui fora que eu coloquei pra colocar as coisas que a gente quer trocar lá com trade, né? Vou botar esse aqui porque tem bastante. Vou botar isso aí também. Epa! Não trava não, jogo. Tá, tô olhando os livrinhos aqui pra gente ler. O que é que eu tô precisando aqui? Vamos dar uma olhadinha aqui no que a gente está precisando. Aqui, a gente tá precisando aprender isso aqui, ó. Pra fazer isso aqui, a gente precisa de metalurgia 3, tá? Isso aqui a gente precisa de engenharia 1 e medicina 1. Vamos ver se eu tenho engenharia 1. Engenharia 1. Ah. Lavar, deixa eu dar uma lavadinha. Suja. Lavar um pouquinho aqui. Ok. Lavadinha. Como que a gente cozinha? É? Tem fogo? Não coloca fogo. Carvão. Ganhei até uma conquista na Steam. Primeira vez que eu tô cozinhando. Vamos lá. Alguma coisa. Como é que eu sei que tá bom? Opa. A mesma coisa da lata? É dentro. Essa água tá limpa, não tá? Essa água tá limpa. E ela tá dando aqui. Poxa, a água tá limpa.
Ok. Bom, bem bom agora. Engenharia que a gente precisa. Nível de aprendizagem suficiente. A gente tem já engenharia nível 1 já? A gente tem engenharia? A engenharia está nível 5. A gente pega engenharia nível 5? Eu sei fazer, craftando as coisas? Não sei. Dá pra pegar de outro jeito? Porque eu não estudei nenhum livro. Então, engenharia, a gente já está... Eu vou colocar um baú aqui pra colocar os livros, tá? Que eu já usei, porque aí a gente... Vou botar aqui assim. Vou colocar em cima do outro, não, né? Tá. Dá pra botar os livros que a gente já estudou? São 5 desse? Desse. Tem algo melhor? Pelo que eu tô vendo, engenharia, a gente já tá com engenharia no nível máximo aqui. Que é o 5. Então, deixa eu ver. Engenharia. Tá? Todos os livros de engenharia. Não precisa mais. Tem mais alguma coisa aqui assim? Colocar aqui. Ok. O que eu tô precisando aqui pra... É medicina. Medicina. Vamos ver se a gente acha livro de medicina nível 1 aqui. Medicina nível 1. É suficiente? Como assim? Eu tenho medicina? Ô, jogo, tá de brincadeira comigo? Eu tenho 1. Então, no caso, eu preciso do 2. 4, 3. Esse de engenharia. Ah, vai dizer que eu não tenho 2. Não tenho. Repetido. Não tenho 2. Sei lá. Tá, não tenho 2. É, mas acho que se eu já tenho 1, eu posso fazer, estudar esse aqui. Aprender esse aqui. De tecido. Eu preciso de tecido para aprender isso aqui. Eu preciso de elétrica e engenharia 2. Só preciso de elétrica. Elétrica 2. Elétrica 1. Dá pra gente estudar. Vamos estudar. Ok. Eu já estudei. Já li todos os livros de humor aqui, meu. Já estudei todos esses daqui. Agora eu tô no mecânica 3. Esse daqui que tá na minha mão, já estudei tudo aqui. Eu boto esses livros pra cá. Deixa eu ter mais livro de humor aqui. Então, galerinha, li bastante livro. Meu Jesus amado. Li bastante, aí ficou esse daqui. Ficou de medicina, pra me ver. É, costura, elétrica e culinária. Tá? Tem esse negócio aqui, esses diagramas. Não sei como é que a gente usa. Isso aqui. Como é que a gente usa esses diagramas? Aqui, se eu for aqui nos livros, eu vou te mostrar. Ó. Criação, ó, costura, a gente já leu um. Culinária está, acho que a gente vai pegar cozinhando, né? Ou, elétrica, falta o 4 e o 5. A medicina, falta o 2, 3, 4 e 5. Então, a gente está precisando do livro de culinária, elétrica, costura e medicamento. Esses são os livros. Deixa eu ver aqui. Aqui em tecnologia. Vidro. Como é que eu faço vidro? Calcário, aprendo? Calcário. Eu aprendi a fazer vidro? Aí. Pedra de pepita de prata. Acho que eu não tenho pepita de prata. Alumínio. Oh, tem um. Boa. Aí. Isso aqui é com... Tá, eu tenho que achar esse... Posso onde eu acho isso? Álcool. Álcool eu tenho. Ah, mas aí a gente tem que aprender esse aqui primeiro.
Ah, já aprendeu. Você quer com vidro. Vidro pode fazer. Fazer aqui vidro? Onde faz vidro? De onde que faz aqui? Como é que faz vidro? Calcário, pedra e argila? Pedra, será que dá pra fazer um vidro? Será que. Oito calcário para fazer um vidro? Vixe, Maria. Oito calcário para fazer um vidro. Precisa de quanto? Precisa de três. Isso aqui vai o quê? Fibra. Isso aqui, lingote de ferro. Isso aqui, tronco de madeira. Tá precisando o quê? Binária 1. Tá, isso aqui, alumínio. Tá. Vamos pegar aqui. Então, aqui. Alumínio. Cadê? Deixa eu aprender alguma coisa aqui. Cadê? Aê, aê. Precisa de plástico. Plástico a gente tem. E aê, aê. Molotov. Opa! Ah, precisa de uma garrafa dessa, né? Olha. Aqui a gente precisa de plástico que eu acho que eu tenho aqui. Então tem plástico. Ok, aquela garrafa lá de. Vou pegar mais um pouco de ferro aqui. Aqui. Tudinho. Vamos aprender as coisas, gente. Não, molotov não. E isso aqui é o quê? Mesa de bateria. Precisa de um elétrico. Um elétrico. Pega isso aqui também, borracha. E olha, motor. Acho que eu tenho um motor desse. Ah, aí. Motor. Gerador. Esse aqui é o quê? Diagrama de usinagem. Deixa eu ver se eu tenho diagrama de usinagem. Cadeira, painel solar, usinagem. Bingo. Ah, então agora aprendi como é que usa. Aí. Isso aqui é estufa. Diagrama de estufa. Opa, tem um. O que precisa de mais pra gente fazer aqui? Precisa de 5 de ferro. Vamos fazer a estufa também. Peraí, é importante. Estação solar. Painel solar. Tinha visto. Ah, elétrico. Gerador térmico. Aqui já é a parte de. Só para fazer esse aço, não tem. Gosto de aço, aço. Tem. Olha! Caraca, armadilha de lança-chama. Ixi! Vou fazer tudo isso para a nossa armadilha. Já tô começando a bolar aqui outro tipo, uma trap. Ixi, não tem uma serra. Uma trap aqui já tô começando a bolar. Pera aí, sai. E como fazer prata? Alumínio. Tem lingote de prata. Dá para fazer dois vidros. Lingote de cobre. Acho também. Vai fazer. Pode botar madeira para fazer carvão aqui. É.
madeira aqui comigo para fazer carvão. A gente pode botar carvão aqui. Dá quatro, dá três, três. Ah, jura? Três troncos, três carvão? E não. Tá doida? Três troncos, três carvão. Dá mais. Carvão aí. Dá pra botar tronco? Gosto de alumínio. Tá usando aqui. Quero. Ok. Aqui, ó. Nossa chama. Cadê? Eu. Cadê o ferro? O que tá faltando? Não era o ferro, não? Elétrica 4. Ah, a geladeira tem diagrama. Geladeira. Tá aqui agora. Isso aqui. Diagrama térmico. Elétrica 3, engenharia 3. Acho que a gente tem. Como é o nome disso? É do térmico? Alguma coisa? Petróleo, aço. Opa, temo. Temo. Temo, temo, temo. Aí, pronto. Isso aqui? A gente não tem. Como é que faz aço, hein? E, galera, como é que a gente faz aço? Criação. Área. Elétrica e engenharia. Ah, precisa de vidro. Engenharia e costura. É, umas coisas aqui, ó. Fazenda. Agricultura e mecânica. Eu posso. O quê? Tanque de hidráulica, água e argila, pia, tá claro, né? Tá vendo? Ah, mel, ah, eu preciso do também tábua. Ah, eu preciso de culinária. Comida podre. Trouxe comida aí pra. A gente aprendeu muita coisa, hein, galera? Muita coisa. Nós aprendemos aí. Olha. Bastante coisinha. Mais ferro. Muita coisinha. Muita coisa. Mas. Ok, galera, eu vou ficar por aqui, tá? Eu vou voltar ali naquele lugar pra lutear. Hoje é 27, né? Amanhã, eu tava pensando, eu vi um trem por aqui assim, ó. Em algum lugar por aqui assim tem um trem. É por aqui assim ou é por aqui assim? Não sei, tem algum lugar aqui que tem um trem. Não sei se, não, acho que é pra cá. Ou é aqui assim, não lembro. Tem algum lugar aqui que tem um trem. Tá, galera? E talvez eu vou dar uma olhadinha pra ver se dá pra gente passar a horda em cima daquele trem. Dá uma olhadinha, eu vou procurar ele direitinho onde é que ele tá. Aí eu vou ver lá. E no próximo vídeo a gente vai se ajeitar aí pra próxima, pra segunda horda de zumbi que a gente vai passar em cima do trem, tá? Pode ser que quando tenha coisas novas, diferentes aqui, novas aqui na base, tá? Talvez essas mesas aqui, tá? Estamos cheios de mesa agora aqui, ó. Pra gente fazer muita coisa. Cadê? Oficina aqui, ó. Tem bastante coisa pra gente construir. Eu acho que eu vou construir isso tudo em off, tá? Não tudo o que eu puder construir, tá? Precisa de inversor. Que dia é isso aí, tá vendo? Por aí que eu não posso. Ó, tem que construir isso aqui. Posso botar no chão, né? E construir depois. Esquemática. Esquemática.
Não, esse aqui pode botar aqui fora, lá de cá. É melhor. Aqui, ó. Água, né? Ah, isso aqui é o quê? Zonol. Ok, olha, muita mesa. É, acho que eu vou ter que aumentar lá em cima, hein, galera? Acho que eu vou ter que aumentar lá pra cima. Isso. Posso botar isso aqui? Hello! Fazer tecido, alguma coisa do tipo. Okay, deixa eu apertar o G aqui para ver se eu posso botar aqui. Aqui, ó. Pronto. Aí depois a gente vai construindo. Laboratório. Mesa de bateria. Pequenininha ela. Bota ela aqui. Não sei o que isso faz. Painel solar, hein? Painel solar, hein? Daí é isso. Grande, né? Essas... Painel solar. Oh, tá vermelho aqui. Tirar e voltar. Ah, ali não pode. Ah, pode. Pode botar ele aqui assim. Não sei, depois a gente vê onde a gente coloca os painel solar. É muito grande. Olha aí. Que coisa gigantesca aqui. É. Eu tô querendo puxar a fundação, sabe? Cobrir isso aqui tudo de fundação. Eu tô pensando em cobrir isso aqui tudo de fundação. Haja pedra. Ó, tem um negócio de gerador aqui também. É não. Pode colocar aqui assim. Gerador. Mesa de agricultura. Mesa de agricultura. Mesa de agricultura pode ser aqui fora, né? Uma mesa de agricultura. Acho que pode ser aqui fora. Não, isso aqui é o quê? Gerador térmico. Um geradorzinho? Geradorzinho. Ok, coloquei aqui assim, ó. Assim, ali. Ó, tem a parte de cima também que a gente pode construir, caso não dê pra botar tudo aqui embaixo, né? Pode construir. Tá. Aqui é o quê? Mesa de agricultura. Eu botei. Botamos. Tá. Ok, galera. Olha, aqui tem um negocinho aqui, ó. Deixa eu ver. Ixi, fazer um corredor da morte. E colocar isso aqui, ó. Fazer um... Sabe aquela a trap que eu fiz lá, a primeira? Então, fazer ela bem grandona assim e colocar esses negócios assim, ó. Deixa eu ver. Ah, isso aqui é tipo um spikezinho. O zumbi passa por cima aí. Pronto. Isso aqui também é da hora no corredor da morte. Isso aqui também é da hora. Isso aqui. Ixi, vou ter que bolar umas ideias aí. Temos que bolar. Isso aqui empurra o zumbi pra trás e dá dano. Dá pra dar umas ideias. Isso aqui é que vai precisar de energia, essas coisas, né? Centro de controle. Caraca, olha, tudo. Olha, é mobiliado. Centro de controle. Que isso? Tamanho dessa construção, gente. Isso aí é pra cuidar dos animais? É, antes de botar essas construções, eu quero fazer esse puxadinho, ó, encher isso aqui tudo de coisas. Espero que dê para botar a fundação aqui por cima desse negócio. Aqui. É porque ali no canto ali, ó, não dá para botar a fundação aqui. Ó. Eu queria arrudear aqui, ó. Quando chegou aqui assim, ficou vermelho um local aqui, ó. Fica vermelho. Agora vai. Ó. Tá vendo? Quando é pra encaixar, tá vendo? Fica vermelho, ó. Então, se você... Se, ó, tá falando sem estrutura ou há objeto impedindo a construção. Quer dizer, não tem nenhum objeto impedindo a construção, só é um mais elevado. Tá vendo? Aqui também não vai, por causa da pedra. Quer dizer, eu consigo construir em cima da pedra, mas se eu encaixar aqui, ó, não vai, ó. Ó, tá vendo? Ó. Se você souber... Algum truque aí?
Ó, aqui já dá. Ó, aqui já dá. Mas aqui não dá, aqui não dá, aqui já dá, ó, aqui já dá. Mas quando chega a partir daqui, aqui e aqui, e aqui, aqui também, ó, não, já não dá. Né? Já não dá para construir. Tem alguns aí. Eu acho que quando chega aqui, se não passar fundação, não, olha uma coisa aqui. Deixa eu ver. Tá, pera. Ó, tá indo, até agora tá indo. Agora tá indo. Tá, agora deixa eu ver aqui assim. Ó, tá indo. Aqui agora já. Opa! Cobrir essas pedras. Dá pra gente colocar coisa. Vamos ver se aqui vai. Aqui já. Oh. Oi. É bem. O snapzinho aqui é meio complicado, né? Esse jogo. Perceber o snapzinho. É lá essas coisas não. Quer dizer, a construção desse jogo é horrível, gente. Olha. É horrível, eu acho. Quero cobrir bastante o terreno que vocês viram aí. Quero botar. Haja pedra. Haja pedra. Haja pedra. Muita pedra, muita pedra. Mas é isso, galera. É isso aí. Eu vou tentar cobrir todo o terreno com isso aqui. Colocar as construções que a gente usou. Que é um escândalo de grande essas construções. Não sei para que é tão grande assim, gente. As construções são imensas. São imensas. Opa. Escandalosamente gigante. Já diminuiu, já melhorou um pouco aqui, ó, aqui, né? Melhorou bastante, tá? Tchau, era pra ter já dado, ter encerrado a coisa já há tempo. Ele tá gigantesco. Eita, isso aqui vai dar uma trabalheira pra editar. Mas deixa o like aí, tá, galerinha? Caso vocês não tenham deixado ainda, deixa dicas que ajuda muito aí no crescimento do canal, tá? Um beijo aí, um cheiro no coração de vocês. Fique com Deus, se cuida. E até a próxima, galera. Opa, já não vai, hein? Aqui já, ó. Ó, aqui já não vai. Não sei por quê. Ali já não vai. Tá vendo? Aqui também não. É, mas aí aqui a gente vai tirar ali, porque aí eu vou aqui assim. Tem esse corte. Dá pra marcar essas coisas? Não, né? No caso, a gente vai ter que puxar ele aqui assim. Arrudear esses postes de luz. Tá? Arrudear esses postes de luz. Tá bom? Fui. Tchau.